The fighter in the blue corner stands 184 centimeters tall. He weighed in at 94 kilograms. He is 28 years of age. He has a fight record of 21 wins with 6 losses. He represents Brazil. He is Cesar Almeida. And standing across the ring in the red corner, this fighter stands 185 centimeters tall. He weighed in at 94 kilograms. He is 31 years of age and has a fight record of 32 wins with 5 losses. He represents Brazil. He is Jaime Moraes. Your referee in charge of the action is Hamilton Machado. Uma curiosidade aí, Ivan. No Paulo corner, Zanello. Perdão, Ivan. Uma curiosidade no corner do Jaime Braz. Braz já foi treinador do Anderson Braddock e também do César Almeida. No passado, lá no início. Bem lembrado. Aliás, se o César Almeida vencer, vai ser o primeiro lutador, me corrija se estiver errado, a ganhar 3 Challenger GPs em 3 categorias diferentes. Exatamente. Exatamente. É o primeiro. É o primeiro. São anjos da guarda que nos passam essas informações. Início de luta para você ligado conosco. César Almeida, detalhes das luvas da cor azul, calção branco, luvas vermelhas e calção preto com detalhes laranjas e verdes para Jaime Moraes. E os dois já começam na adrenalina lá em cima. Ao meu lado eu tenho o Felipe Michelete, que daqui a pouquinho vai falar, ele que está aqui para acompanhar essa grande decisão, porque daqui sai o adversário dele e vai batendo, já vai castigando o César Almeida. Responde com chute na linha de cintura o Jaime, bom jab de direita, chute baixo do César, luta no ritmo forte, aí o chute na altura do peito, mais uma vez ali buscando o César Almeida, ele que variou muito bem, mostrou toda essa categoria de variação de golpes. Na primeira luta, o Jaime teve um nocaute impressionante, já conseguiu colocar ali, passar ali a perna e colocar para baixo o Jaime Moraes. 2 minutos. Aí o chute baixo mais uma vez. Na sequência trabalhando ali o cruzadinho curto. Agora o jab. Vai medindo a distância ali com o jab de direita. Chute alto, bem bloqueado. E o Felipe, que eu já transmiti acho que umas 2, 3 lutas dele, viu? Valendo cinturão, luta barulhotada aí no GP. Daqui a pouquinho ele vai falar aqui na programação do Band Esportes, aqui nessa grande decisão. E aqui o César Almeida segue tentando golpear. Trabalha o jab agora o Jaime. O que bateu por baixo, o César Almeida respondeu por cima o Jaime. Aí avança de novo, bom contragolpe do Jaime. É esperto o Jaime Moraes. Aí de novo, varia bem. Olha aí, solta de novo a bomba ali de direita. 1 minuto e 5. Golpe ali com a esquerda, contundente, Zorello. Direto de esquerda na entrada, né? Impressionante, duríssimo. Menos de 1 minuto. Olha, mais um, agora no tronco. Na altura do tronco, ali abaixo do peito, perto ali do abdômen. Uma pancadaça. Aí o chute rodado. Bem bloqueado, de novo. Boa combinação ali. Jaime responde. E o Jaime sempre tentando ali, ó. Ambos tentando os low kicks. Mas na verdade os golpes na altura do rosto e do peito que estão contando demais. 23 segundos, Zorello. E o corner do Cezinho aqui falando, não vai pra dentro, não vai pra briga. Agora quem segura? Tem jeito. Segura tá a criança. Tá no íntimo, tá lá dentro, é o que quer, né? Aí de novo, vai o Jaime pra combinação. Aí o chute alto do Jaime Moraes. Aí de novo, boa combinação. 1, 2, 1. Low kick. Final do primeiro round. Felipe Michelete. Felipe, o Morão já transmitiu várias lutas suas, Felipe. E aí, rapaz, qual que é a expectativa? Você tá aqui curtindo quem vai ser seu adversário. Isso aí, boa noite. Obrigado pela oportunidade aí, primeiramente. Então, realmente, você viu que o Cezinho, ele vem melhorando muito, né? De um tempo pra cá, vem mais versátil, com uma variedade maior de golpes, trocando a base. E o Jaime, que por outro lado, tem uma capacidade muito, muito boa, né? De absorção de golpes muito fortes. É uma luta dura aí pra ambos os lados, hein?
Sem dúvida nenhuma, o Felipe tá aqui de camarote para acompanhar quem será o adversário dele. É bom porque ele já vai estudando as táticas dos dois lutadores. Se bem que quando varia de luta para luta, essa tática muda bastante. Mas aqui já dá para ter uma certa noção. E aqui vai para cima o César Almeida. Aí o Jaime ameaçou ali o jab. Aí de novo, ó. Chute baixo não colocado. Tento cruzado de direito, César Almeida. Avança o Jaime. Aí coloca mais uma vez para baixo. Hamilton dá uma chamada de atenção, Zorello. Não pode, não pode. Golpe irregular. Por isso tomou uma bronca ali o César Almeida do Hamilton Machado. Uma outra curiosidade, Ivan. César Almeida e Jaime treinaram juntos durante muito tempo. E aí mostra o profissionalismo, né? Olha o chutaço! Tiraço. Olha o chutaço! Jaime Moraes pegou no momento exato. Um chute venenoso. Pegou no alto. Um high kick intenso, outra vez high kick. Vai ser difícil. O César sente. O Jaime vai pra cima. O César tenta responder. Acabou ali pegando. Golpe regular mais uma vez. Pôs o cotovelo. Cezinha pôs o cotovelo. Mas era no calor, olha lá. Era no calor da luta. Vambora. Não teve a intenção ali, não teve a maldade o César Almeida. 1 e 15. Dois golpes contundentes bem colocados pelo Jaime. Aí busca o chute alto o César Almeida. Na sequência ali, ajoelhada assaltada. Outra vez, passa ali a perna. Aí o Hamilton mais uma vez passando orientações para o César Almeida. Vamos aos 50 segundos para o final desse segundo round. Trabalha bem a combinação. Chute alto bem bloqueado. Outra vez, ó. Esquerda e direita. Como entram? Aí tenta avançar de novo o César Almeida. Bom round para Jaime Moraes nesse momento, hein, Zorello? Espetacular o round, né? Começou o round mais contundente, apertando o Cezinha e andando para o outro lado, né? Ele pegou essa guarda que o Cezinha está jogando muito de canhoto. Jaime andou para o outro lado e colocou o high kick de direita lá, né, que abriu esse knockdown. Aí acabou ali no low kick pegando na coquilha do Jaime Moraes, que está sentindo bastante. De novo, ó. Pegou, hein? A sorte é que tem a proteção. Pegou de raspão, mas pegou, né? E esse dá uma incomodadinha, hein? Estamos acompanhando a grande decisão do Challenger GP. E você sabe, decisão com emoção é aqui no Band Esportes. César Almeida e Jaime Moraes. O César foi bem no primeiro, mas o Jaime conseguiu um knockdown. E quase na sequência conseguiu outro, hein? Ficou muito perto o Jaime. Mas parece que o César agora, aparentemente, assimilou bem. Vamos ver. Aí o chute alto bem bloqueado pelo Jaime. Ambos tentando trabalhar ali os high kicks. Aí de novo, ó. Boa combinação. Jaime tenta de novo. Vai nos cruzados. Joelhada. De novo. Responde agora o César. Golpes retos. Ameaçou a joelhada. Não tinha posição. Tentou de novo. Fim do segundo round. Aí o anúncio do terceiro round. Terceiro e último round. Challenger GP da categoria 94 kg e 100 gramas. Challenger GP que vai definir quem vai ser o adversário de Felipe Micheletti na disputa pelo cinturão. E os dois começam no ritmo forte. E o César entra. E na sequência ajoelhada. O César vai pra cima. O Jaime suporta. O chute alto foi tão forte que quase ele sai do ringue. Quase ele vem parar aqui perto do Joca Soares. Aí solta ali o direto de direita. Mas sem muita contundência. Ajoelhada do César. Vai pra cima o César. Parte pra cima. Acaba se desequilibrando ali no encontro com o Jaime Moraes. 2 minutos e 25. Cezinha veio pra tentar tirar a diferença. Veio pra tentar acertar as contas. Pra tentar colocar o knockdown. Aí solta de novo a bomba de direita. César Almeida vai pra cima. Soltou o upper de esquerda. Chute alto agora. Joelhada assaltada. Aí o upper. Na sequência o cruzado passou no vazio. O chute rodado não entrou. Não entrou como ele queria. Não tinha a distância necessária. Jaime tá sentindo, Ivan. Bastante. Vamos ver, hein, Zorello. Porque tem 2 minutos, hein. O César Almeida tem muito tempo pra trabalhar
Se o Jaime sentiu ali o gás. Olha a esquerda aí, ó. Diretaço de esquerda. Pegou no queixo. Vai pra cima. Na linha de cintura de novo. Faz o clinch. É a hora do golpe isolado. É a hora do golpe isolado. Fintar e golpe isolado. Depois sequência. 1:30. Aí os chutes baixos. Outra vez. Chute rodado, passou no vazio. Aí mais uma vez o low kick. Aí trabalha a combinação. Cruzado e direto. Outra vez o direto. Aí o Jaime vai tentando sobreviver do jeito que pode. Solta o cruzado, o César. Acabou se desequilibrando e desabando também. E dá a impressão também que o César perde um pouco do seu gás também. 1 minuto. Aí golpes curtos. Olha o Apri como entrou. Entrou e entrou bonito, hein, Zorella? Low kicks em seguida. Olha aí, ó. Agora o jab, o direto. Primeiro foi direto, depois foi o jab. Aí de novo. Agora é o Jaime. A esquerda na altura do rosto, a direita na linha de cintura. Nossa, esse soco rodado pega. 38 segundos. Aí os dois. Tentou o Jaime. De novo ajoelhada. Tentou cruzado. Cruzado esquerdo pegou, hein? Cruzado esquerdo pegou na ponta do queixo. Tenta de novo, ó. Vai na combinação. Vai pra cima. Ali o Jaime. 23 segundos. Vamos aos 20 segundos finais que prometem demais. Aí o chute bem colocado. Na sequência responde o César. Vai terminar a luta. Últimos segundos. Tenta partir para cima. Boa direita. O chute alto. Passou no vazio. Vai terminar. Vai terminar a luta. A esquerda do César entra. O low kick também. Final de luta. E que luta legal. Uau. E que luta sensacional que acompanhamos. Um abraço entre os dois. E o César vem o sinal. Rapaz, tu lutou bem. Challenge GP, vamos à decisão. Ladies and gentlemen, once again, before we announce the decision, please give a round of applause for both these warriors. What a fantastic finale to a fantastic night of action. But after 3 rounds of WGP kickboxing action, we go to the judges' scorecards, and we have a unanimous decision in favor of your winner, representing Brazil. Jaime Vitória de Jaime Moraes, agradecendo a você que ficou ligado conosco nessa noite de muito kickboxing. Um grande abraço a todos.